Será que eu posso deixar todos os meus bens para o meu cachorro? Recentemente, o falecido estilista da Chanel tentou deixar uma fortuna de 185 milhões de dólares para a gatinha dele, mas foi impedido pelo direito francês, que, assim como no Brasil, não permite tal opção. O que pode ser feito é um testamento. Você faz um testamento com a condição de que a pessoa tem que cuidar do pet. Mas tem um porém. Se você tiver herdeiros, você não pode colocar no testamento mais de 50% do seu patrimônio. Para mais dicas de direito, me segue aí.